presente. Para quem chegou atrasado, meu nome é Sakura e eu sou a professora de história. Vocês terão prova sobre... Larissa, por que você não está copiando? Larissa, quem escreveu isso aqui? O Jimmy! Jimmy, é verdade que foi você que escreveu isso aqui? Sim. Então você está de castigo. Só me chutar de aqui. Aê! Você não, Jimmy. Você é que fica. Let me take a selfie.